mais me instigou foi o fato de eu fazer uma personagem completamente diferente da que eu fiz anteriormente, que foi a Filó. Então esse desafio foi o que mais me deixou instigada para aceitar o convite. E vindo de Rosane e Paulinho Silvestrini, me deixou mais ainda animada. Eu não quero dar muito spoiler não, tá? Quero que vocês assistam no dia 16. Mas o que eu posso adiantar de Érica é que ela será uma backing vocal, ex-backing vocal, muito fofoqueira, má e muito sexy. Ai, vocês vão amar odiá-la, eu acho. Ela é uma lunática, com certeza ela é uma lunática, não tenho dúvidas disso. Mas ela é uma mulher que tem as suas peculiaridades, né? Ela é um pouco tóxica. Vocês vão ver um pouco mais dela, vocês vão ver um pouco mais dela. Ela vai ser demitida. Assim, é uma honra ser demitida por Renata Sorrá. Mas ela vai entrar no mundo das fofocas e ela só quer ser protagonista da própria história de vida dela. Então, eu acho que a Érica, ela é muito autêntica, ela é muito sincera até demais. Então, eu acho que esse é o maior defeito ou qualidade dela. Aí, o maior desafio, eu acho que é... eu acho que é fazer um pouco de maldades, assim, inventar umas fofocas feias, né? Mas eu acho que de mim, assim, Letícia Salles, pessoa física, isso é o mais difícil. Mas eu tento pensar, assim, o que eu poderia fazer na vida social que a gente não tem coragem de fazer, mas que a personagem proporciona pra gente? A gente usa isso. A gente usa essa coragem, essa cara de pau, entendeu? A gente usa. Cada dia é uma virada de chave, né? A gente tenta virar uma chave, mas eu tô muito feliz, assim, de poder estar aqui, tendo a oportunidade de fazer o meu segundo personagem, de estar podendo explorar outros lugares, porque isso é o mais importante, a gente se desafiar sempre. Isso faz a gente crescer como artista, como pessoa. E eu tô muito, muito realizada, muito feliz de estar aqui nesse projeto novamente. E vamos, como diz Luiz Lorenzo, o meu processo, eu vou tentar resumir, né? O meu processo, ele vem de muito tempo. Eu era modelo na época, já trabalhei com muitas coisas, estudava biomedicina, e aí larguei tudo, fui morar fora, e aí voltei para estudar TV, voltei para o Brasil para estudar TV, e agora estou estudando bastante, e Pantanal foi o lugar que me abriu as portas para esse mundo, esse universo artístico. E hoje eu tô aqui, fazendo Vai na Fé, com esse elenco lindo, potente, com essa galera generosa, que é muito acolhedora. E é isso. Eu convido você que tá aí pra assistir Érica e todo esse elenco babadeiro. Vocês vão amar, gente. Vocês vão amar.